amanhã vai ser um jogo, um clássico atípico, né? Aqueles jogos que a gente tem que se superar, porque é um clássico muito difícil, ainda mais Corinthians e Palmeiras. Então acho que a gente tem que estar bem preparado para esse clássico, porque a gente sabe como é difícil jogar lá. E a nossa expectativa de trabalho de hoje foi muito boa. Então acho que a gente está bem preparado psicologicamente para esse clássico. Se ainda não votou na Crefisa para o prêmio Reclame Aqui, corre que ainda dá tempo. Oh, já somos mais de 1 milhão e queremos mais. Inscreva-se já! Ouça!